Ufa, finalmente vai começar, está em andamento os primeiros capítulos da transição de governo nos Estados Unidos. Giovana de Boer. Boa tarde, Ronald, Zaidan, Sônia e aos ouvintes do Bandeirantes Acontece. O atual presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, disse pela primeira vez nas redes sociais que recomenda que seja feito o que precisa ser feito em relação aos protocolos iniciais da transição para o governo de Joe Biden. Ontem, na segunda-feira, de acordo com a publicação de Trump, a agência federal americana responsável pela transição já informou a equipe de Joe Biden por meio de uma carta, que poderia iniciar formalmente a transição entre os governos. Mas, mesmo com a sinalização para um início de passagem de bastão, Trump ainda não reconheceu a vitória de Joe Biden. Ronald. Diz que vai ainda seguir no caminho dos interesses dele, né, pela justiça, mas disse para Emily Murphy para tocar adiante a transição, Zaidan. Claro, é uma questão de responsabilidade. Há uma lei, né, que é de 1963 e que estabelece a transição como algo que deve ocorrer. Há uma exigência legal para que seja feita a transição. Isso não impede o Trump de continuar contestando, de continuar indo aos tribunais. Uma coisa não exclui a outra. Ele não queria essa admissão, porque, aliás, o Trump não descarta, segundo gente muito próxima, ele não descarta fazer todo esse barulho já como uma preparação para 2024. Né? Então, ele vai continuar fazendo barulho. Agora, falando em barulho, no mundo real, né, longe dos gabinetes, hoje ocorreu um incidente entre um destroyer norte-americano e um navio militar russo. O comandante desse navio jogou a embarcação contra um destroyer americano. É claro que isso não é como um carro, né? Você vai na direção do outro e ele sai ou não. E aí o navio americano saiu. O destroyer, aliás, com o nome do John McCain, e que fica baseado em Yokosuka, no Japão. Ele entrou nas águas do Golfo às 13h17, isso era meia-noite e 17 pelo nosso horário. E em patrulha, o destroyer russo, o almirante Vinogradov, desviou rumo ao navio americano. O Ministério da Defesa dos Estados Unidos chamou de manobra de alboroamento, quando ele estava a 2 quilômetros dentro da fronteira marítima russa, o Ministério da Defesa russo. E o John McCain acabou desviando e deixando a região, e aí começam as recriminações, não é? O Comando do Pacífico da Marinha Americana divulgou nota afirmando que o navio estava em uma operação de liberdade de navegação em águas internacionais. Esses incidentes ocorrem, inclusive, com a China, porque Esse próprio almirante já tinha feito algo parecido um ano antes, né, Zaidan? Fez, em junho do ano passado, contra o cruzador, o Chancellorville, no Mar do Leste da China. Porque a China reivindica 85% do Mar do Sul da China, o que os outros países da região não aceitam. Isso ainda vai dar problema sério. E no ano passado houve acusações mútuas de falta de profissionalismo. O fato é que naquele momento o sujeito não vai ligar para Washington, não vai ligar para Moscou. A decisão é do comandante. Então você pode ter um incidente que leve até a uma troca de tiros ou coisa que o valha, e aí com consequências que não são previsíveis, né? Você não sabe o que ocorre depois disso, porque ali na hora Zaidan, os comandantes Ronald, é que decidem. É sempre uma honra fazer programa com vocês, mas eu quero dizer aqui pro nosso querido ouvinte que sempre que ele precisar entender a notícia, nós temos o podcast do Cláudio Zaidan, que é o Entendendo a Notícia. Uma aula de história diária, mestre. Muito boa comparação. Para variar, só assino embaixo. Zaidan, mas você acha, e corroborando isso que a Sônia falou, e lembrando que sempre o Entendendo a Notícia, logo depois do programa, está disponível para todo mundo, essa questão do Mar da China, você diz que ainda vai dar ruim nesse negócio aí. Você acha que é uma coisa para já? Não, porque só os Estados Unidos poderiam impedir o avanço militar da China na região. Eles vão, inclusive, levantando ilhotas artificiais, né? Eles constroem ilhas. Como se fossem uma ocupação, né? Exato, uma ocupação, e os países da região não têm o que fazer. Há reclamações em organismos multilaterais, reclamações que já ocorreram, por exemplo, das Filipinas, do Vietnã,
nos anos 70, Vietnã e China chegaram a ter um confronto armado e o Vietnã levou vantagem. Hoje não levaria, né? Então porque a Rússia, ela hoje é uma aliada estratégica da China. Tanto que nesse incidente do ano passado, a Rússia defendeu uma posição chinesa em relação à embarcação americana, né? Mas, dizem que os Estados Unidos... Aí vai depender muito da posição do Biden, porque o Trump se mostrava disposto a desafiar essa reivindicação, na verdade uma imposição chinesa de ocupar e declarar como sendo seu um território de 85% do mar da China, né? Inclusive com essas ilhotas artificiais. Agora, dependerá do que o Biden vai fazer, como é que ele tentará conduzir o assunto, se ele vai tentar negociar, conversar com Xi Jinping, aparar arestas, diminuir a tensão, ou se ele vai manter a posição do Trump de desafiar essas reivindicações chinesas. E no caso da Rússia, é bom lembrar que já houve um incidente recente, muito próximo do Alasca. Muito próximo do Alasca. Então a Rússia tem testado a tolerância e os limites dos Estados Unidos, num período de transição. E só abrindo parênteses para dizer que a generosidade da Sônia é interminável, né?